E apesar do passeio que Brendon Moreno havia dado no Deiveson Figueiredo em sua luta anterior, a de agora foi muito mais parelha do que muita gente imaginava. O brasileiro veio totalmente preparado e com seu jogo mudado, é claro, treinou com Henry Cejudo, um dos maiores lutadores de todos os tempos, e chegou pronto para vencer. Não foi uma luta tranquila, muito pelo contrário. Para mim, o que decidiu foram os knockdowns que o brasileiro acabou aplicando no mexicano. Foram dois knockdowns em dois rounds que o brasileiro claramente estava perdendo, na minha opinião. Ao meu ver, a mão do mexicano estava causando mais efeito. Ele, que tem o queixo duríssimo, absorvia muitos golpes aí do brasileiro e nem sequer balançava. Já o brasileiro, todo golpe que entrava, acusava. Mas como o Deus da Guerra tem um poder de nocaute descomunal para essa categoria, isso acabou sendo fiel da balança. No final do combate, eu havia marcado 3 rounds a 2 aí para o Deiveson Figueiredo. Não foram aqueles rounds super claros. Os dois que ele aplicou os knockdown, para mim, foram tranquilos. Estavam equilibrados, pendendo um pouquinho aí para o campeão. Porém, como era só um pouquinho, o knockdown já bastou para decidir. Aquele terceiro round poderia mudar tudo se os juízes tivessem dado para o Brendon Moreno. E poderia sim ter ido para o Moreno. Mas eu marquei para o Deiveson. Não teria sido aquele super gafo de todos os tempos se o brasileiro tivesse saído com derrota por decisão unânime. Mas teria aquele gostinho amargo, sim. Mas enfim, no final tudo deu certo. Decisão unânime aí. Deiveson recupera o cinturão dos pesos moscas. Muito graças ao trabalho do Henry Cejudo, treinou também com o John Jones. O cara só estava cercado de gênio. Simplesmente não havia como dar errado. Esse evento foi repleto de grandes lutas, hein? Essa foi mais uma daquelas que você pode guardar aí das melhores lutas do ano no final das contas. E a gente tá só no começo de 2022. Mas eu quero saber de você qual a sua opinião em relação a esse combate. Você também viu vitória do Deiveson? Marcou os mesmos rounds que eu marquei? Os knockdowns aí fizeram a diferença? Ou não? De alguma forma você viu vitória aí pro mexicano? Não deixe de opinar aqui embaixo no campo de comentários. Se inscreva aí se ainda não for inscrito. Deixa o like para dar aquela moral de sempre. Tamo junto, valeu e até mais.